Ela tá assustada pro morro pra sentar. Só que a senhora que pode proporcionar. Pra ganhar Louis V. Presente da Balmain, peça de grife. Ela sai da sul, sobe o morro pra sentar. Ela quer os caras que podem proporcionar. Faço ela ver pra ganhar Louis V. Presente da Balmain, umas peças de grife.